Olá a todos! Pessoal, neste vídeo eu vou estar ensinando a fazer uma representação da bandeira de Guernsey aqui no cubo 3x3. Se gostar do vídeo, dê aquela força ao canal, curtindo, se inscrevendo, comentando também se gostou, se não gostou. E vamos lá! Bom, pessoal, vamos lá para a bandeira de Guernsey aqui no cubo 3x3. Então, primeiro você vai colocar a face amarela para frente e a vermelha em cima. E vai fazer os seguintes movimentos. Primeiro, R', U2, D2, L, R, U2, D2, R', D', U, F, B', L, R', U e D'. E quando fizer esses movimentos, já teremos no cubo 3x3 a bandeira de Guernsey. Tá aí essa bela bandeira dessa ilha. Então, para desfazer, é só voltar a esses movimentos. Se o último foi D', então para desfazer, esse vai ser o primeiro, só que ao contrário, vai ser D. O penúltimo foi o U, agora vai ser U'. O antepenúltimo foi R, e agora vai ser R', desfazendo. E assim vai voltando todos eles. Então, primeiro, D, que é voltando agora, né? D, U', R, L', B, F', U', D, R, D2, D2 tanto faz, né? O lado que for, já que vai dar o mesmo, é para um lado ou para o outro. U2 também, R', L', D2, U2 e aqui R. E aqui está outra vez o cubo montado. Então, pessoal, essa foi a bandeira de hoje. Se gostou, dê aquela força ao canal, se inscrevendo, curtindo o vídeo, comentando também. E até a próxima.